Taquerama do canal, sejam todos muito bem-vindos, né? Hoje eu tava dando uma montada aqui nos arreios do Potro Puro, né? Que é pra a gente começar a andar nele, dar umas voltinhas aí, pra depois mandar mexer, né? Aqui, ó, foi comprada essa cabeçada, né? Pra ele, ó, cabeçada boa. Tem as folhas de rédea também. E um breguzinho maneiro, né? Só pra caminhar mesmo. E aqui um cabresto de corrente. Cabresto de corrente pra ele, né? Quando for mexer com ele, bota o cabresto nele. Pois é. Vou começar a botar o breguzinho nele aqui agora. Montar, né? Depois eu regulo aí na cabeça dele, também ficar certo. Depois regula. Do cavalo, né? Do cavalo por aí, que é independente do rochão, a fera do gado. A galera aí pergunta aí quantos anos ele tem, né? Ele tem aí faz 4 anos de idade, tá novo, tá no ponto agora de começar a botar nos bois, começar a amansar. Agora é que tá bom. Olha aí, ó, já tá pronto, né? Já tá montadinho aí o arreio do cavalo puro. Para começar a dar umas caminhadas nele, né? Cabeçadinha boa, ó. Folha de rédea. Tudo organizadinho, né? O cavalo agora já tá. Já deu uma melhorada grande, né? Já tá mais bonito. Começa a dar uma selada. Olha, ó, um bicho tá bonito. Tá bonito de verdade. Antes eu botava o capim, ele passava comida de 10 minutos. Agora, ó, botei aí 8 horas. Essa cesta de capim tá do mesmo jeito. Mesmo jeito, comeu foi bem pouquinho, ó. Já foi comprado os arreios dele, né? Cabeçada. Um breguzinho maneirinho, pra pessoa dar umas voltinhas com ele. Cabresto. Vai ser açoitado aí nos boi. Ele que é filho do Dom Rochão Eterno ali. O nome dele é Independente Dom Rochão.